Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper? Vá, 1, 2, 3. Daniel, gostaste desse jogo? Gostei. Muito? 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 É. Aqui, aqui. Estás com medo? Não. Olha com medo. Estou. Eu tenho aquelas no leste. Eu não. Tu não. Temos que jogar melhor, tentar ganhar. Tentar ganhar e muito. Já ganhámos 10-0 e tal, mas não foi mal. Vá. Agora não, agora vamos ter que jogar, dar o nosso melhor. Sim. Só jogadas, ok? Vá, feliz dia. Gostei. Muito.